Quero ter uma conversa franca com você sobre o voto impresso. Eu sou favorável ao voto auditável. Vou votar sim. Como é o voto auditável? É a possibilidade que tem de nós conferirmos em uma urna se os votos depositados eletronicamente são os mesmos que estão impressos em uma bobina lacrada dentro da urna. Funciona assim: você vai até a urna eletrônica, vota, confirma e aquele voto digitalizado fica na memória da urna. Entretanto, quando você terminar o voto eletrônico, impresso lá na urna sai o seu voto. Você olha, confere se são as mesmas pessoas que você votou na urna eletrônica que estão impresso aí. Se sim, você confirma e esse voto, sem você tocar nele, sem você pegar no papelzinho e levar para casa, ele enrola numa bobina e fica dentro da urna. Ninguém toca na bobina de papel, ninguém pega aquele comprovante e leva para casa. Ninguém sabe em quem você votou. Agora, aquela bobina vai enrolando e vai guardando dentro da própria urna continuamente aquele papel. Ao final das eleições, se nós quisermos auditar por amostragem uma urna, por exemplo, você chama o juiz, os fiscais de partido, o denunciante e confere se os votos que estão na urna eletrônica estão naquela bobina de papel, sem ninguém tocar, sem ninguém saber de quem é aquele voto e sem você levar para casa. Assim, eu sou favorável à prerrogativa que nós temos de auditar um percentual das urnas. Para você votar e levar um comprovante em quem você votou para casa, eu sou contra. Mas o voto auditável, eu sou favorável.